Gabriel, presta atenção. Foi. Ó, vai ver o que é que o Ico tá fazendo lá no quarto. Tá bom. Viu? Ligeiro, papai. Vai. Gente, ele deve estar se arrumando pra ir pra um passeio ciclístico. Vem. Ele tá calçando o sapato dele. O tênis? Aham, tênis. Deixa eu ver. É que eu errei. Silêncio. Alô? Não, eu já tô saindo já, uns 5 minutos só. Calçando aqui meu tênis. Vem, Gabriel. Meu da bicicleta já tá cheio, já tá pronto já. Ó, nossa. Guarda esse teu iPad, tira daí, senão ele vai deslizar em cima. Vem. Tá aqui atrás. Vamos combinar um negócio com a mamãe aqui, ó. Naís, para tudo que tu tá fazendo aí, certo? Vem cá, ó. Vem cá, Gabrielzinho. Eu tenho uma ótima ideia. O Igor tá se aprontando pra ir pra um passeio ciclístico com os amigos dele. Sim, então sei. É ótima oportunidade de fazer uma gracinha com ele, né? Vem aqui, Gabriel. E o dó dele sair. Gabriel? Já, tá na hora de sair já. Ó, pressão. Gabriel, nós vamos secar o pneu da bicicleta dele. Vai ficar muito. Tá certo, Naísa? Não. Como assim não, Naísa? Porque já tá na hora, ele vai ficar muito estressado. Tá quase na hora dele vir. Vamos, pois filma é. Aqui tudo, que eu vou pegar alguma coisa pra secar o pneu da bicicleta dele. Gente do céu, esse menino não tem juiz mesmo, não. Vai brincar com fogo. O Igor vai ficar estressado, vai ficar nervoso. Ele encheu esse pneu ontem. Meu Deus do céu. Não, mas deixa aqui, mas aqui é a bomba de encher. Ele deixou aqui, ó. A bomba de encher, ó. Está escuro, deixa eu passar pra cá. É bom, qualquer coisa a gente enche. Filha, vai na frente, vai. Vai passar. Gente, tá aqui, ó. As duas bicicletas. Essa daqui já está com o pneu seco. Então ele encheu essa daqui, ó, pra poder ir com essa. E aí o Nildo vai aprontar. Gente do céu, não sei se é uma boa ideia não, viu? Não sei se é uma boa ideia, porque já tá. Gabriel, volta aqui, Gabriel. Volta aqui. Fica aqui, senão tu vai estragar tudo. Tem que me ajudar, vem. Porque eu digo que fogo é porque você me ajudou, né? Olha aí. Mas ainda vai. Vai pegar ela, tu viu? Vai. E a culpa vai ser sua, porque ela não fez nada. O Gabriel tá, ele tá com medo da reação do Igor. A culpa vai ser quem? Do papai. Olha aí. A culpa vai ser do senhor, hein? Deixa eu não tô conseguindo, gente. É melhor alguma coisa que tenha uma pontinha mais grossinha, né? Ah, isso aqui, ó. Pronto. Papai, oi, Lulu. Fala. Esse aí é você e depois esse aqui é o meu, tá? Tá bom. Eita. Olha aí, bota aqui, ó. Escuta. Gente do céu, tá Nildo. Ele vai querer aprontar com a gente, viu, também? É. Já tô suando, gente. Nildo fica rápido, fica suando. Olha aí, eu sei como chorou. Murchou, totalmente, né? Mas tu vai encher, né, Nildo, depois que ele... Normalmente, né? Olha aqui, se vocês demorarem mais um pouquinho, vai pegar vocês no flagra, viu? Só olha e volta, viu? Não vai falar nada não, senão tu vai estragar. Eita, menino, chega, eu tô em barulhinho. Ele tá me voando. Tá bem. Ela vai dizer que foi tu, viu? Não. Tu não vai me ajudar, não? Então eu vou encher o pneu de novo, tá me ajudando não? Eu vou. Então bate. Gente, o Gabriel foi trollado no vídeo anterior, né? Papai disse que ia embora. Quem não assistiu, quando terminar esse vídeo, vão lá e assiste, deixa o like. Então vai embora. Ai, meu Deus do céu. Agora acho que a gente vai pegar. Aí. Olha o que tá fazendo. Pessoal, não esquece de deixar o like nesse vídeo, se inscrever aqui no canal e apertar o sininho das notificações, tá? E deixa ideias de trollagem aí pra fazer com o Nil, tá bom, com o Igor, tá com o Gabriel. Eu gosto de entregar, eu tenho que ficar com ele aqui seguro. É verdade. Papai, não. Só olha e volta, viu? Olha e volta. Tem que ter cuidado que ele entrega, viu? Quer dar uma olhadinha também não, Naís, né, tá vendo? Tá casado, vai.
Ó, Gabriel. Peraí, que skin? Oxi, deixa eu pilotar essa bicicleta ontem. Tá estranho. Bem estranho. Ô, Igor, não foi eu, não. Não foi ele. É porque eu vi tua reação assim, eu tava aqui filmando. Você tava filmando minha reação, né? Não, não, reação não. Não, eu tava filmando porque eu vi o barulho. Bicicleta ontem? O que é isso aqui, hein? É. O que significa isso aqui? É a bomba de encher. Tu não encheu ontem? Eu enchi, mas quem foi que. Tu esqueceu aqui? Foi papai. Não, papai. Foi papai. Tava lá no meu quarto, você pegou. Tenho certeza, eu levei lá pro meu quarto. Ó. Eu. Vem cá. Eu não tô entendendo nada aí. Eu não tô entendendo nada. Ei, fala logo, é sério, já tá atrasado. Já fala uns 30 minutos que era pra estar lá na frente do. Não, eu vou. Eu vou falar pra você a verdade, certo? Ó. Eu tô ouvindo que acabou já. Ó, pessoal, eu entendo. Ó, eu vou falar a verdade. Eu tava lá em cima, aí eu escutei. Um barulhozinho de alguém secando pneu do bicicleta. Quando chegaram, o Gabriel tava secando. Não, foi o papai. Foi ele. Foi você, Gabriel. Foi não. Foi eu. Não, eu sabia que existia. Ó, é não. Ei, Gabriel, vou contar a verdade pra ele. Vem cá, que ele fica nervoso. Ele fica nervoso. Ele sabe que foi ele, mas mesmo assim. Vem cá, Gabriel, vamos me ajudar a encher o pneu, venha. Eu contar a verdade, venha. Conte, vai dar a verdade sempre. Ó, Conte, explica a verdade, conte pra ele, conte tudo. Oi, Igor, não fui eu, nem foi a mamãe, foi o papai. Então eu certeza que foi ele. É, então se ele te secou, ele vai encher agora. Ei, pois pronto, eu vou encher, certo? É só uma trollagemzinha de leve. Sabe por que eu desconfiei do Gabriel? Porque o Gabriel tava lá em cima escutando o que eu tava fazendo. Ah. Também ele veio comigo, andando olhando. Uhum. Então pronto, pressão. A turma vai filmar agora, eu vou encher, porque tá quase na hora de tu ir andar com teus amigos. É verdade, Guilherme. Meu Deus do céu. Eu acho que o Gabriel que foi trollado de novo, porque o Gabriel ele se estressa, fica nervoso, e eu acho que o Gabriel foi trollado também. Vem rapidinho, vem, mostra. Vamos, rápido. Mas eu acho que o Gabriel me ajudou, viu? É, ele foi Gabriel, só. Ele foi só. Ele foi só dar umas dicasinhas. Foi só dizer o que é que o Igor tava fazendo. Ei, Gabriel, foi só uma ajudazinha de leve, foi? Vem cá. Me ajudar com o pai encher, Gabriel, você ajudou pra. Sai da frente, Igor, mostra aqui. Não foi eu, não. Foi a mamãe. Foi os três. Foi os três. Olha aí, como é pra cá. É, não é o marido dele. É esposa. É esposa dele. Ó, minha vinha, tá dele, viu? Só eu vou ficar um pouco suado, não. É, mas se ele que secou, ele vai ter que encher, né? Esse ou da frente também. Secou os dois. Os dois. Aí, deixa eu ver. Deixa eu ver. É, tá bem pronto. Esse aí já tá no ponto, né, filho? Não, tá bem cheio, eu falei. Tá bem cheio, tá bem cheio. Agora o Gabriel quer aprender a encher o pneu da bicicleta, né? Pra quando tiver seco ajudar o Igor e o papai a encher. Eita, rapaz de força! É, gente, a nossa trollagem deu certo, né? O Igor, pensei que ele ia ficar muito mais estressado, mas o Igor, gente, pra quem não sabe, o Igor é a paz e a tranquilidade em pessoa. Pra deixar o Igor muito estressado, muito nervoso, tem que ser uma coisa... Tem que lutar, viu? Tem que lutar muito, porque o Igor é da paz. Ainda bem, né? Eu sou mais estressada e o Igor nem se fala, né? Testei agora. Testei. Então, pronto, bora que já vai ficar tarde. Então é isso, pessoal. Deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal. Já bota a mão. Não, dentro de casa não. Só lá fora. Vai. Oi, meu filho. Igor, fala com o papai e mamãe aqui. Vem cá, fala. O que foi, Gabriel? Corre, papai e mamãe! Corre!
Vamos lá. Então foi isso, gente. Deixa o like, né? Foi só brincadeirinha aí. Eu sabia que enchia rápido, não ia atrapalhar a viagem dele. E deu tudo certo. Valeu, meu filho. Um bom passeio. Beijo, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijo, pessoal.